Todo mundo tem segredos. Às vezes é o único jeito de proteger quem a gente ama. Eu sei que você é matador de deuses. O que vocês querem de mim? É o deus da guerra que vocês queriam? Você não quer guerra. Quer Kratos. Todo esse sangue nas suas mãos. Nas mãos do seu filho. O que não fala pra mim? Não posso falar. Mas precisa confiar em mim. Fazemos os seus caprichos. Mas não acreditam em mim. E mesmo assim eu te sigo. Porque tudo que importa é que esteja seguro. Não é só isso que importa. E a sua segurança? Eu não preciso que me proteja. Tem certeza disso? Falso Deus! Pelo Pai de Kratos! A morte pode me levar quando chegar a hora. O que você sabe sobre ser um deus? Alguém já venerou você na sua vida? Já rezou pra você? Consegue imaginar esse tipo de adoração? Não! Você só consegue ligar pra si mesmo. Pro monstro que mata sem nenhum motivo. O destino só prende se você deixar. Faça o que for necessário. Não porque estava escrito. Vamos fazer o nosso destino.